Olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos novamente aqui no canal, sou Osmar Cola. No vídeo de hoje eu quero falar para você então sobre o Clubhouse. Isso aí, a nova rede social, no caso, nem é assim uma nova rede social, porque ela surgiu já em 2020 e está ainda muito forte, né? E ficou muito mais forte agora por quê? Para você entender um pouquinho só sobre o que é o Clubhouse, tá? Eu vou te fazer um convite, como sempre, claro. Se você chegou agora aqui no canal, vou te convidar a se inscrever, tá? Clica ali em se inscrever e não esquece de ativar as notificações para você não perder nenhum dos vídeos sobre aqui. A gente fala sobre redes sociais, tecnologia, marketing digital, muitas coisas interessantes. Então, faça parte aqui da comunidade, conto com sua inscrição para você fazer parte aqui conosco e estar sempre junto, beleza? Bom, deixa eu explicar um pouquinho sobre o Clubhouse, tá? O Clubhouse, pessoal, é uma rede social onde só pode entrar pessoas com convite, tá? E ela funciona atualmente somente com o iOS, tá? Para o iPhone. Somente quem tem iPhone é que podem acessar lá dentro da sua galeria, onde que vai baixar os aplicativos. Você vai encontrar lá o Clubhouse, né? Então, para você que quer participar, que já tem iPhone, simplesmente vai lá, procura lá Clubhouse e coloca lá seus dados, abaixa o aplicativo, coloca seu telefone para você entrar e aguardar. Você tem que aguardar, então, vir receber um convite, tá? Algumas pessoas que já estão dentro dessa rede social vão verificar, vão ver que de repente tem sugestões para elas. E se ela te reconhecer ou encontrar alguma pessoa que já está dentro, que te conhece, ou se você mesmo conhece alguma pessoa que já tem, já utiliza, peça para ela te mandar o convite para você poder entrar. Bom, mas o intuito do vídeo aqui é para mim falar para você sobre o Android, tá? Então é o seguinte, recentemente saiu uma matéria que o Clubhouse agora vai estar sendo liberado para o sistema Android. Então vocês que têm Android, eu também tenho Android, e que está esperando para poder entrar e conhecer a ferramenta, agora abrir uma pré-inscrição, tá? Na Play Store você vai ter que fazer já, garantir já a sua entrada, já garantir a sua pré-inscrição se você quiser baixar e ter acesso a esse aplicativo, tá? Até por mesmo, até mais para você já conseguir o teu user, né? Garantir o teu user e também já começar a entrar na rede social e começar a interagir conseguindo seguidores para você, tá? É uma outra forma de divulgação, para divulgar seu trabalho, para divulgar seus tudo que as suas outras redes sociais, ou seja, divulgar o seu lado profissional. Falando um pouco mais sobre como ele funciona, pessoal, para você entender um pouco mais, ele funciona como como se fosse um evento, onde você entra dentro de salas, tem várias salas lá dentro, você entra, quando você abre o aplicativo, você vai ter lá, ele vai te perguntar, fazer algumas perguntas sobre do que você gosta, seus interesses, e ele vai te jogar para algumas salas de demonstração para você escolher alguma sala para entrar, tá? E o que acontece? Quando você escolher uma sala para entrar, vamos dizer que você gosta de marketing digital e você entrou lá dentro de uma sala de marketing, você vai ter o quê? Vai ter os moderadores, que são pessoas que falam e ficam dando instruções, falando sobre marketing, ensinando ali mesmo. É tudo somente por áudio, tá? Então é tipo como se fosse uma live, né, no Instagram, como se fosse uma live, mas só que é tudo por áudio. Então a pessoa está lá, tu entra dentro dessa sala, e você vai, tu viu a sala ali, tu tá entrando ali, você tem, vai ter uma manuzinha, vou deixar aqui no link. Aqui no link não, vou deixar aqui a imagem aqui do lado mostrando pra você. Tem uma manuzinha, você pode ver ali embaixo, que você clica naquela manuzinha, as pessoas vão ver e vão te convidar pra entrar na sala, falando, né, teu nome, dizendo, ó, vamos convidar o fulano tal pra participar da nossa sala. E aí o que acontece? Quando você está dentro dessa sala, você às vezes pode, alguma pessoa às vezes pode te colocar como moderador também para você participar e comentar, falar também, dar as suas opiniões ou mostrar seu conhecimento ali dentro. Essa opção de você, quando você é convidado, tem que aproveitar bem, porque quando você começa a falar, interagir com a sala, algumas pessoas veem sobre o seu conhecimento e começam a seguir você no Clubhouse. É dessa forma que você consegue seguidores aí no Clubhouse. Então é assim, muito importante você participar. Lembrando que é somente por voz, tá? Então não é vídeo, é voz que ele trabalha, tá? Então se você quer conhecer mais sobre, eu vou estar deixando agora aqui o link ali aqui na descrição, para que você que tem Android, já clica ali embaixo, já entra ali direto para você já fazer a sua inscrição, tá? Para garantir uma vaga aí no Clubhouse, tá? Para depois você entrar dentro. Baixar o aplicativo. Eu só não sei se vai funcionar agora, não vou conseguir te passar essa informação exata, se ele vai funcionar no Android da mesma forma que funciona com o iOS, que você vai ter que baixar
o aplicativo e aguardar alguém te mandar o convite para entrar. Ou se no Android você vai simplesmente baixar e já vai poder ter acesso a entrar nas salas e tudo mais. Mas essas informações eu vou estar sempre acompanhando, tanto é que eu já fiz o meu cadastro e estou aguardando o aplicativo ficar disponível para baixar, porque ele já vai baixar automaticamente, tá? Então assim que entrar, eu já vou poder fazer mais um vídeo, vou trazer mais informações aqui para vocês de como ele funciona pro Android, como ele está funcionando no sistema Android, tá? Então já se inscreve no canal e ative as notificações para você não perder esse vídeo quando sair, assim que sair o vídeo, você já ficar sabendo também como funciona e já ativar o teu também aí, já fazer funcionar para você também, tá? Então pessoal, é uma sala e outra informação bem legal, bem bacana, é que assim, ó, artistas, pessoas famosas, muitas e muitas pessoas participam. Então não é novidade você ver numa sala, por exemplo, lá daqui a pouco uma determinada pessoa famosa tá conversando dentro lá, ou tá dando uma palestra, ou tá conversando com pessoas em uma sala, tá? Então você vai poder entrar nessa sala, às vezes pode até conversar também já junto com várias pessoas e com essa pessoa que é, no caso, famosa aí também. Então é bem legal, é por isso que essa rede social tá crescendo. Se ela vai crescer mais, ou vai crescer muito mais, vai explodir mesmo de vez, aí é só com o tempo mesmo para nós saber, tá? O que eu sei é que surgiu agora em 2020, né, meio um ano passado, mas ela teve, quando surgiu ali, veio uma febre muito grande, todo mundo falando, só que ela teve assim, é um alto e baixo, porque ela limitou muito as pessoas de entrar, era o sistema só Android, o iOS, só para quem tinha iPhone, só para quem tem, no caso, iPhone para poder entrar, e ainda pior, por convite, somente por convite para entrar. Agora que eles vão começar a liberar para o sistema Android, eu acredito que vai ser também por convite. Para quem tem Android, vai ter que baixar o aplicativo e aguardar alguém te colocar dentro da rede social. Mas isso eu só vou conseguir passar essa informação exata daqui um pouquinho, assim que liberar para o sistema Android. E aí eu já crio minha conta e já vou fazer na hora um vídeo para trazer para vocês baixando e como funciona e tudo mais por dentro dela. Olha só pessoal, deixa eu mostrar para você então como faz para você encontrar o Clubhouse ali na Play Store para você já fazer o teu cadastro, tá? Então eu vou mostrar aqui como você vai fazer. Deixa eu só colocar para gravar a tela e eu já vou mostrar para vocês como fazer. Agora com o celular, já estou gravando aqui, vou mostrar colocando ali do lado para você. Você vai aqui na Play Store e ali em cima você vai colocar ali, ó, Clubhouse. Já tem aqui, ó. E olha só pessoal, esse primeiro ali em cima, tá, que é o link que você tem ali embaixo, ó, já aparece como registrado para mim, tá? Então você clica nele aqui, esse primeiro, ó, esse aqui, e vai ter um botão para você já garantir sua pré-inscrição, o seu cadastro. Então assim, no caso eles chamam de registro, que é o benefício do registro, ó, instalação automática, e aí tem aqui as figurinhas, tudo mais, né, ó, tudo que vai, como funciona o Clubhouse e tal. Então é assim. Você tem que entrar ali, então, já garantir aqui, fazer o seu registro para assim que surgir, que o aplicativo ficar disponível no Android, você já tá, ele já vai instalar automaticamente e você já fazer parte, beleza? Então, o vídeo de hoje era isso aí, sobre o Clubhouse versão Android, tá? Então, se você tem Android, se interessou, viu esse vídeo porque você gosta e tá interessado e tá, vai entrar agora nessa fila aguardando o lançamento, beleza, pessoal? Então, eu volto logo mais com mais vídeos sobre... E já você é inscrito no canal, tá bom? Até mais. Ah, pessoal, antes de você ir, olha só, para você ficar antenado sobre as novidades aqui do canal, ali embaixo na descrição do vídeo, além do link da Play Store para você entrar ali e já fazer seu cadastro pro Clubhouse, tem um e-book gratuito para você baixar e aí você já faz parte, já participa da minha lista VIP, onde eu envio várias coisas, muitas novidades aí que eu faço aqui no canal, tá? Então é de graça, participe lá. Até mais então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.